Olá a todos! Neste vídeo, a Sofia vai explicar como devem colocar a vossa boca para fazer o som do zangão Zé. O zangão Zé é o animal que vai à horta dos sons apanhar o pólen das flores e depois vai para casa todo feliz a fazer este som. Porque é o som que as suas asas fazem. E ele veio cá ensinar-nos como podemos imitar o som das suas asas. Preparados? Primeiro, boca de sorriso, a mostrar os dentinhos. Segundo, mão no pescoço para imitar o tremer das asas do zangão Zé. Vamos lá tentar todos? Mão no pescoço, boca a sorrir e fazer. Boa, conseguiram? É muito importante que o pescoço trema, porque se o pescoço não tremer, vai sair outro som que não é o que nós queremos. Porque tanto o Zé como a Sé têm bocas iguais de sorriso, mas o Zé tem asas que fazem tremer o nosso pescoço e a Sé não tem. Vamos lá experimentar então. E é por isso que às vezes alguns meninos, quando querem fazer o som do Zé, fazem o som da Sé, porque não estão a fazer o tremeliques no pescoço. E então, como é que nós podemos ajudar estes meninos? Lembrar-lhes que o pescoço tem que tremer. E para fazer isso, nós podemos sentir. Mãozinha no pescoço, boca de sorriso e... Boa! Muito bem, espero que tenham todos conseguido. Toca a praticar. Bom trabalho!